Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo que vai estar aí no canal. Estou aqui com meu amigo Gabriel e modelo, olha só como ele é bonito. E se vocês gostarem do vídeo, compartilha, se inscreva no canal, você que não é inscrito, ativa lá o sino. Eu tenho certeza que vocês vão gostar de todo o nosso trabalho que tem lá nesse canal, um canal maravilhoso. Eu quero fazer esse corte. Primeiro eu quero mostrar o rosto do nosso modelo. Nós temos aí várias formas de rosto. O rosto dele é um redondo. Rosto redondo geralmente é um rosto pequeno, né? Olha só, dá uma olhada. Rosto muito pequeno, combina com vários cortes. Só que a mãe do Gabriel não quer um cabelo muito curto. Ela falou que vai nos cabeleireiros ou talvez no barbeiro. Eles cortam muito curto e ela não gosta. Então eu vou fazer um estilo social com pente 4 na nuca e nas lateral. E vou trabalhar na parte superior na tesoura. Tá bom, pessoal? Então vamos lá. Começar o corte. Estou com o pente 4, baixa, vou começar na nuca. Eu vou passando sempre a máquina, jogando o pente para fora, mais ou menos na altura do occipital. Esse occipital, eu trabalho primeira pontuação 1. A pontuação é na nuca, no canto da orelha, do lado esquerdo, e no canto da orelha, do lado direito. Trabalhei a pontuação 1, a primeira pontuação. A segunda pontuação é o lado esquerdo, do canto da orelha até a frontal. Sempre jogando a ponta do pente para fora. Trabalhei o ponto 2, segundo ponto. Agora o ponto 3, bem rápido, pessoal. Ponto 3, eu posso começar de frente para trás ou de trás para frente. Trabalhei o terceiro ponto. Pronto, agora não vou trabalhar mais com a máquina, já vou finalizar com a máquina. Agora eu vou limpar o meu cliente, viu aí pessoal? Vou passar na frente dele para eu pegar o espanador. Vou limpar o meu cliente, limpei, agora eu vou dá uma molhada, ó, vou molhar. Pessoal, não pode passar na frente do cliente, eu só estou passando porque aqui é um vídeo para vocês não perder nenhum detalhe, tá bom? Olha só, estou molhando o cabelo do meu cliente. Não pode deixar escorrer água no pescoço ou se não no rosto do cliente. Por conta disso que eu passo a mão, olha, para espalhar toda essa água. Acabei de molhar. Lembrando vocês que eu trabalhei o primeiro ponto, segundo ponto, terceiro ponto. Agora eu vou trabalhar o quarto ponto. Vamos lá. Tirar o meu cliente. Trabalhar o quarto ponto. Onde é o quarto ponto? Quarto ponto começa da frontal até o topo. Eu vou puxar uma mecha na frontal em 90 graus, sempre deixando os dedos na horizontal, ó, sem curvar. Vou cortar.
e vou seguir na mecha guia em 90 graus. Vou trazendo a mecha em linha reta, sem curvar os dedos. Tá dando para ver direito aí? Olha só. 90 graus as mechas. Baixa um pouquinho só a cabeça. Chegou no topo. Pronto. Parei o quarto ponto. Agora o quinto ponto. Lado direito da lateral. Curvando um pouquinho os dedos. As mechas em 90 graus. E eu vou cortando. Pessoal, lembrando vocês que a matemática do corte, vocês têm que seguir as pontuações. O quinto ponto, lado direito. Sexto ponto, lado esquerdo. Sexto ponto, seguindo a mecha guia do meio, as mechas em 90 graus. Curvando um pouquinho os dedos e vou cortando até o topo. Cortei, vou voltar no sétimo ponto. O sétimo ponto é a conexão da parte inferior com a parte superior. Eu vou deixar os meus dedos, olha só, na vertical. Vou fazer essa conexão. Vou trazer até o topo. Sétimo ponto. Agora o oitavo ponto, lado esquerdo, fazendo a conexão da parte inferior com a superior. Oitavo ponto, sempre na vertical. Se você não conseguir de frente para trás, você pode trabalhar de trás para frente também. O oitavo ponto, eu vou trabalhar mais ou menos nessa direção e eu vou trazer até a frontal. Aqui está o oitavo ponto. Agora o nono ponto. O nono ponto seria nesse topo, fazendo essa conexão da parte superior com a parte inferior, curvando os dedos. Curvando os dedos e fazendo essa conexão. Mais uma, elevando as mechas em 90 graus. Pronto. Do outro lado do topo, lado direito. E aqui está a forma. A forma já está pronta. Lembrando vocês que todo cabelo existe formas, todos cortes existem formas e efeitos. Para você trabalhar a forma, você vai trabalhar com as pontuações. A pontuação começa do 1, que é na nuca, e vai até no 9. Finalizei a forma do corte. Agora eu vou dar os efeitos para finalizar esse corte. Eu vou trabalhar com a tesoura fio navalha. Vamos lá. Baixa um pouquinho só meu modelo. Só vou finalizar. Finalizando os pontos. Estou no segundo ponto aqui, finalizando. Trabalhar essa frontal aqui, ó. Tá vendo a frontal? Eu vou pentear para frente. E vou cortar. Acabei de fazer esse trabalho desse lado. Vou puxar um pouquinho para frente. Que é os detalhes do corte. Pronto. Agora vou trabalhar a costeleta, costeletinha que fala, tem vários nomes.
finalizando com a tesoura, lado esquerdo, agora o lado direito. Meu modelo é muito sossegado, de boa para cortar, não se mexe, não precisa ficar tortinho assim, viu? Isso aí. Agora, dá uma arrumadinha aqui na lateral, que é onde você vai caprichar. O corte já está pronto. Eu vou trabalhar a franja, olha pra mim. Essa franja eu dou uma puxada pra frente, tira as pontas, vira um pouquinho mais, tira as pontinhas. Isso aí. Do outro lado. Isso aí, pessoal, o corte já está finalizado, a parte superior, que é a forma. Agora eu vou fazer o pezinho com a maquininha, trabalhar só os detalhes, tá bom? O garoto já está ficando mais bonito, mais chique. Baixa um pouquinho só. Dá uma limpada. Pode baixar bem a cabeça. Ó, ele tem um roda-moinho aqui na nuca. Vou tentar aproveitar o máximo. Não dói, fica tranquilo, fica assim, ó, retinho assim, pronto. Eu gosto muito de usar essa máscara para limpar a minha navalha. Eu coloco ela aqui, ó, na mão. Giro, né? Uma girada. E aqui é onde eu limpo a minha navalha. Tá bom? Vou usar esse material aqui, que é essa espuminha para fazer barba. Baixa um pouquinho sua cabeça. Desse lado aqui, ó, para visualizar melhor. Vamos lá. Quero que você abaixe bem. E aqui eu vou limpando a minha navalha. Não dói. Viu? Pode ficar tranquilo. Levanta um pouquinho mais a cabeça. Não precisa ir pra lá, assim, fica assim retinho. É só a cabeça que você vai virar. Pronto.
Eu vou secar o cabelo dele, pessoal, para vocês verem como ficou o corte depois de seco. Vou tirar essa capa. Olha como ele já está bonito. Só que eu quero secar. E aí, pessoal, gostaram? Olha só o corte, não é um corte muito curto, é um corte mais moderno. Como a mãe dele não gosta do cabelo muito curto, aí eu trabalhei esse corte desconectado na parte superior. Gostaram, pessoal? Se vocês gostou, compartilhe o vídeo, ó, ativa o nosso sino. E aí você vai ter acesso a todo o nosso material. E aí, garoto? Você gostou? Que bom! Você viu lá? Olha só! Dá uma olhada lá! Chique! Não. Dá um sorriso, né? Não.